perguntando se tava gostoso. Pior que tava. Tá todo mundo me mandando aqui também. Mas tava bom, juro. É o quê? Um camarão, é? Era um camarão. É chique, minha filha. Tá, já tomeu. Uma água de toto. Vai ficar tantos dias aí. Tu e Tato, viu? Te me ama. Tá, meu Deus do céu. Eu também. Tu e Tato, viu? Te me ama. Tá, meu Deus do céu. Eu também. Mãe tá onde? Do tamanho de um do universo. Ah, que bonito. Amanhã eu tô caído. Não é da onde? Amanhã, tio. Eu tô, hein? Feito. Você tem mitinho, tem mitinho. E você tem viajão. Mas você tem que vir aonde, mitinho? Amanhã eu tô aí, tô ganhando dinheirinho. Essa vai mais, viu? Tá, beijo, preto. Da manhã eu tô aí, fique tranquilo. Beijo. Chego. Beijo, te amo. Beijo. Vou dizer uma coisa a você, né, Vitor? Que sempre esteve comigo desde o comecinho, que tava fazendo todo, cuidando de mim desde lá de trás, vendeu meus primeiros sapatos fiados. O povo tá cansado de saber dessa história. Dudu, traga aí pra gente tudo que eu preparei, tudo que a gente preparou, inclusive pra ela, porque ela faz muita reunião com gente importante. Eu quero que minha filha esteja botando. Minha filha não, minha mãe esteja botando pra quebrar sempre, viu? Traga, Dudu. Mostre tudo que a gente preparou. Primeiro modelito, eu tô botando com essa modelo nossa de prova. O maior... o maior estágio do Brasil. Vem cá. Isso. Qual é essa aí, Dudu? Essa aqui é uma Salohan Paris, que ela não é obrigada a levar desaforo pra casa. Olha que linda, clássica. Tá de camisola. Mano, diga. Daí ela continua nesse mood, pra um mood empresarial, sou rica. E daí tô bem sucedida na minha área. É mais ou menos. Bote uma alça... É, lógico que as proporções são diferentes em Mari, mas ficou muito bem nela. Então vem cá, querida, me dê. Sua essa bolsa. É Yves Saint Laurent. Essa é a Yves Saint Laurent? É. E isso tem mais? Tem. E essa aqui é o quê? Essa é uma Balenciaga. Certo. Como ela tá jovem, ela tá garota, ela tá gostosa, ela é empresária, mas ela precisa ir com uma baladinha. Perfeita. É sobre isso. Vem, Raquel, botar seu look balada. Não mata a bolsa não, amigo. Vem. Essa é apoteótica. Deus! Mari, essa você merece. Tem mais uma? Tem. Ai! Não, essa é a minha! Mais uma. Uma Balenciaga chiquérrima, prática, pra usar pro dia e pra noite. Perfeita, perfeita. Ela é perfeita pra dar na cara das inimigas. Pronto, isso. Em algumas não cabem, como você pode perceber. Ficou top, a gente, agora, gente, pelo amor de Deus. Vamos voltar. Pronto, mais uma. Gente, isso é tudo pra fazer as reuniões dela. É, e looks pra casual dela de dia a dia também. Pra ninguém ficar dizendo, não, meu povo é meu povo. A alta das bolsas. Essa foi com muito carinho, essa aqui foi pra... Essa é apoteótica também. É o dia a dia de uma rica clássica, bem sucedida. É. E é sobre isso, Brasil. Ó, essa é muito linda. Você consegue segurar? Ó, gente, ficou a bola da Copa, tá rolando. Chamou você de jabulani, viu, ela? Fácil de vender. Vem cá. É linda, não é? Com muito amor e obrigado por todos esses anos de dedicação, certo? Para que todas as suas reuniões mostrem. Isso aí, não é, isso aí eu sei. Uma abençoada. Isso. E tem só mais uma que o Dudu escolheu com muito carinho também. Essa daqui é uma gotinha. É, que eu já tava fora, ó. Sobre isso. Só para você também. Essa daqui é apoteótica, assim, na minha opinião. É atemporal, é clássica, é o monograma que tá se usando atual. E é sobre isso, é sobre um feixe que a marca faz há muitos anos. E você que não sabia, você toma essa. Sobre isso. Você tá carregando um Corolla e um Celta. Mas sabe o que é? Mas sabe o que é? Isso chama-se merecimento, entendeu? Porque quando eu tava lá atrás,
Quando todo mundo dizia você pra se afastar de mim, não era não que todo mundo dizia você pra não... Era assim, não, mentira, pare. Todo mundo dizia, não, era assim, porque era, era neta de prefeito, um monte de coisa. Sim. E a gente era só dois lascados da vida. Aí ela deu nosso primeiro emprego e tá com a gente até hoje.